Olá, estou aqui de volta e hoje eu vou falar sobre as principais diferenças e características da, das vacinas atenuadas e vacinas inativadas, que são, que formam um, o maior grupo de vacinas é, utilizadas nos planos de imunização da maioria dos países. Então vamos lá. As principais, então, características. É, Bem conhecidas por bastante, por muita gente, é que nas vacinas inativadas, todos os micro estão mortos. Eu coloquei entre aspas aí, porque é, muitas vacinas são virais e muita gente acha que não é correto chamar vírus de morto. Mas, de qualquer maneira, eles não têm capacidade de replicar. Elas é, induzem uma, uma proteção. Um o tempo, um tempo de durabilidade da proteção é menor, caracteristicamente menor do que as atenuadas, e também tem dificuldade de, de induzir resposta imune celular. Tradicionalmente se considera que elas induzam só vac... é, resposta imune humoral aquela que eu no outro vídeo eu citei, que é baseada em anticorpo e que são importantes, então, numa infecção para lidar com patógenos extracelulares. Agora, quando a gente se vacina previamente à infecção, esses anticorpos têm uma importância bastante grande. E elas têm um tempo para começar a atuar e proteger, geralmente maior do que as atenuadas. As atenuadas, por sua vez, os micro-organismos estão vivos, elas têm uma durabilidade de proteção maior, elas induzem resposta imune, humoral e celular, e elas começam a proteger mais rapidamente. Os métodos de atenuação de uma vacina é, existem vários métodos, né? Desde aquele do primeiro vídeo que eu citei, que foi o gênero na primeira vacina da história, né? O gênero é, pegar uma, um, um vírus de varíola de vaca, isso foi usado como uma vacina atenuada. Esse vírus ele era para nossa espécie atenuado para indivíduos da nossa espécie que têm resposta imune e condições de, de saúde geral. Boas, eles são atenuados. Aqui, embaixo, está exemplificando a manutenção de um microorganismo é, dentro de cultura de célula, como é feita, como foi feita pela BCG e é mantida assim até hoje. Né? As bactérias vieram do Mycobacterium tuberculose que causa tuberculose em bovinos e foi adaptada em cultura e então essa vacina é a única vacina bacteriana, como eu já disse, atenuada e que protege. Né, dá uma reação cruzada, como a gente diz, contra o Mycobacterium tuberculosis, que é o patógeno causador da tuberculose humana. Então, essas duas formas aqui são as das primeiras vacinas lá, final do século XVIII, começo do século XIX. A vacina, por exemplo, de febre amarela, foi feita inicialmente tirando-se tecido. De aqui está representando diferentes animais, porque as culturas de células podem ser feitas assim. Mas no caso da febre amarela, eles tiravam o embrião do ovo, picotavam e começaram a cultivar o vírus ali. Depois, na, na sequência, eles usaram ovos embrionados, que é usado até hoje, como eu já disse no, no vídeo anterior. Cultura de células, na medida em que. Passaram a ter disponibilidade de células que, que se mantêm em cultura, não se tem mais a necessidade de toda hora recorrer a matar um animal, tirar o tecido dele, para servir de substrato, de suporte para a manutenção da, dos vírus. Existem dezenas, centenas de linhagens de células hoje que também. Podem ser usadas. Então, é, a ideia aqui é tirar o patógeno da condição natural dele e forçar ele a viver num ambiente diferente. Então, existem inúmeras tentativas, por exemplo, de pegar um patógeno humano e ser cultivado em células de inseto, de um invertebrado, porque o metabolismo da célula é tão diferente que se ele se adaptar àquela célula e se depois fizerem muitas passagens nessa célula, talvez ele possa ser usado como uma vacina atenuada. Todas essas abordagens elas têm prós e contras, né? e a abordagem mais atual é fazer, é por engenharia genética, é se conhecer como é que o, aquele patógeno causa doença e fazer deleções ou inserções no seu material genético para bloquear a patogenicidade dele e deixar, obviamente, a capacidade dele replicar sem causar doença. Já as vacinas inativadas, a gente tem diferentes formas de inativação descrita em toda a história. Né? Inativação química com formalina, que é um formaldeído diluído, é, beta-propiolactona. A beta-propiolactona é uma substância que, que, de, que quebra o DNA ou o RNA, portanto, deixa o, o micro praticamente íntegro, sem material genético, portanto, sem capacidade de replicação. Detergentes e solventes biológicos, já foram testados, inativação por calor, inativação por ultravioleta, por muito tempo se, se usou ultravioleta para inativar, por exemplo, uma vacina contra a raiva e, e contra outras também. O fato é que nessa, nessa situação, seja por uma ação química, seja por uma, uma ação física, é, o microorganismo está morto. Né? As moléculas de proteína, sobretudo dos microorganismos, são conservadas, mas ele não tem capacidade de replicar. Como que funciona? Como é a resposta imune contra essas vacinas? Bom, numa vacina inativada, como está representado aqui, na primeira dose a gente consegue fazer aquela resposta primária que eu falei para vocês no outro vídeo, é uma resposta relativamente curta, caracteristicamente de IgM e que tende a cair rapidamente. Na segunda dose, que é aqui está representada com uma partícula viral aqui, né, esquematicamente. Essa resposta tende a ser um pouco mais rápida, um pouco mais intensa e já tem mais IgG do que IgM. E assim sucessivamente, na medida em que forem sendo inoculadas mais doses, a resposta tende a ser mais alta até atingir um pico e isso faz com que a queda da produção de anticorpos seja mais lenta. Né? Quantas doses se dá, se é uma, se é duas, se são três, se são cinco, depende da situação. Por isso que, por exemplo, hepatite B dão três doses, é, vacina de raiva são cinco doses, né, tem, e tudo isso é testado antes para se achar qual o melhor esquema. Em relação às vacinas atenuadas, a situação é bem diferente. Porque quando a gente dá a primeira dose, que aqui está representada aqui por uma partícula viral também, o que acontece dentro do nosso corpo, na região onde a vacina foi inoculada, é que esse vírus, ou a bactéria, no caso da BCG, ele prolifera e ele faz uma massa antigênica enorme dentro do nosso corpo. A resposta imune sobe muito rapidamente, a primária e secundária praticamente se fundem, a resposta é muito intensa e tende a demorar muito. Então, as vacinas atenuadas, elas mimetizam a doença, né? Por quê? Porque a gente tem todo o processo inflamatório, aqui tem envolvimento de todas aquelas células do sistema imune, linfócito tecitotóxico e outras que eu não citei, e por isso a resposta é muito mais intensa. Enquanto que nas inativadas, não, precisa sempre ter um reforço, e é muito provável que depois de passado algum período, esse pico aqui caia relativamente de uma forma rápida, enquanto que as atenuadas, teoricamente, o indivíduo não precisaria nunca mais tomar é, um reforço. Eu digo teoricamente porque eu já disse que existem muitas variáveis na resposta imune de cada indivíduo e os esquemas são montados para populações, né? e, portanto, se pensa sempre em todas as possibilidades quando se montam os esquemas. No calendário nacional de vacinação do Ministério da Saúde, isso aqui fica é, bem evidenciado, mostrando, por exemplo, a vacina de BCG, que é dada ao nascer, ela é uma vacina atenuada, ela é dada em dose única, enquanto que a poliomielite inativada, aquela vacina Salk, que o professor Aguinaldo já falou no vídeo passado, ela é dada aos dois meses, um reforço aos quatro meses e um reforço aos seis meses. Então, isso é bem característico daquilo que eu falei. Precisam-se de mais reforços para, e aqui não são considerados nem reforços, aqui são considerados o próprio esquema, né? Para manter aquela resposta. É sempre assim? Não é. Por quê? Porque a resposta imune varia enormemente com a idade, com a gestação, se a criança está sendo amamentada ou não. A presença de reações alérgicas e a possibilidade de se ter alergias, a situação do sistema imune do indivíduo que está recebendo, se ele tem um sistema imune funcionante ou se ele está imunodeprimido, seja por outras infecções, seja porque está sofrendo um tratamento para câncer, né? Todas essas situações causam imunodepressão e, e a resposta das vacinas vão ser diferentes. E também para algumas vacinas, até a ingestão de antitérmicos, que são usados com bastante frequência na população, podem modificar a resposta imunológica. Outros fatores que, que, que influenciam são fatores aqueles primeiros eles estão relacionados diretamente ao indivíduo que está recebendo a vacina. Esses são relacionados à própria vacina, a via de administração, a dose e o esquema que está sendo dado, a presença ou não de adjuvantes que o professor Agnaldo vai falar um pouco mais. Vias de administração, para vocês terem uma ideia. Existem muito poucos casos na literatura de pessoas que foram mordidas por um animal raivoso, se expuseram à raiva e procuraram um médico, tomaram vacina dentro de um período curto, ou seja, fizeram tudo o que se recomenda e mesmo assim tiveram a doença e morreram. Por quê? Porque muitas vezes receberam por via errada a via da administração para essa vacina é sempre intramuscular e o indivíduo recebeu no glúteo no glúteo a resposta demora mais para acontecer porque o antígeno fica mais tempo retido no meio do, do tecido gorduroso e isso para a raiva é fundamental porque o indivíduo toma a vacina depois de estar exposto então a resposta tem que ser muito rápida e isso é um exemplo da importância só da via de administração. Dose e esquema, a mesma coisa, né? O indivíduo, por exemplo, para hepatite B, precisa tomar três doses, toma duas e acha que está imunizado, e muitas vezes isso não acontece. E presença de adjuvantes. Adjuvantes são substâncias que não são não têm relação com o antígeno, né? Mas que ajudam a inflamação. A inflamação é a resposta inata, que eu falei num outro vídeo, e a resposta inata ajuda a estimular a resposta específica e por isso que eles são colocados em muitas vacinas. Para vocês terem uma ideia da importância do modo de produção de vacinas atenuadas e inativadas, e destaco aqui as vacinas atenuadas em azul e inativadas em vermelho do Plano Nacional de Imunização do Ministério de Saúde. Então, vocês vejam para as crianças, né? Uma grande parte dessas vacinas destacadas em vermelho, atenuada em azul inativada, somadas, elas fazem a grande maioria das vacinas que é ministrada para as crianças, né? a BCG, a bactéria atenuada, poliomielite do tipo seib, três cepas de vírus atenuados, de vírus da polio, rotavírus, uma vacina mais recente, também atenuada, febre amarela, a tríplice viral, sarampo, cachumba e rubéola, a tetraviral, sarampo, cachumba, rubéola e varicela, ambas são atenuadas, e a vacina de varicela. E inativada, a gente tem a hepatite A, a poliomielite tipo Salk, a influenza né, contra a gripe e raiva humana. As outras são feitas com tecnologias que vocês vão ouvir, vão ver o professor Aguinaldo falando delas dentro em breve. Então, espero que de uma maneira bastante rápida eu tenha conseguido mostrar para vocês as principais diferenças entre esses dois tipos de vacina. Agradeço a atenção e até a próxima.